próximo agora é 7h30 pinga-pinga ou às 8h executivo. Eu tenho que ser tudo lotado. Das 7h está lotado? Das 6h30, 7h, 7h10, tudo lotado. Tenho 21 anos. Meu trabalho aqui, cara, é manter o negócio organizado pra não virar uma bagunça. O que eu acho da fotografia que é legal, cara. Pra quem gosta, deve ser uma experiência bacana. Sim, o que eu acho da fotografia é. Eu acho que eu nem curto. Me senti um pouco invadido, minha privacidade, mas foi bom, cara. Foi tranquilo. Bacana. Bom ter me ver fotografado um pouco. O evento foi muito legal, muito bom. Deu uma boa repercussão para nós aqui, bastante movimento, e eu achei muito interessante. Meu nome é Wanda da Cunha, né? Eu trabalho aqui faz pouco tempo. Como é que eu vou dizer porque eu gostei? Sei, eu me achei assim. Sei lá, acho que é importante fazendo, né, participar, né, do trabalho das pessoas, poder orientar, poder ajudar em alguma coisa, né, que a gente está sempre à disposição. Vocês fazendo esse trabalho bonito que vocês fazem, valoriza mais a gente. E a gente trabalha bem mais feliz, bem mais contente durante o dia. Me chamo Alexandre Belém, 35 anos, sou repórter fotográfico no Recife. E
desde o ano passado que eu já estava assim, monitorando o Fast Photo. E foi uma oportunidade, assim, eu juntei três coisas ao mesmo tempo, que é uma oficina de multimídia, conhecer uma cidade que eu não conhecia, que é Porto Alegre, e participar de um festival grande de fotografia para manter contato, ouvir coisa nova, ouvir gente interessante. Alejandro Zambrana, venho de Aracaju, Sergipe, 30 anos. Eu vim com essa ideia de respirar um pouco, tentar desenvolver outros trabalhos paralelo ao fixo, vamos dizer assim. É isso, conhecer novas pessoas. Tá aqui, interagindo com fotógrafos e tal, nos redescobrindo. Ah, eu sou Ana Lira, sou de Recife, né? E eu tô saindo daqui cheia de novas ideias, de outras perspectivas, de várias trocas, e eu acho que para mim isso tá sendo muito bom. Meu nome é Lucas, 25 anos, do Rio de Janeiro. Fotografo há bastante tempo, sou filho de fotógrafos. Fui criado no meio, no laboratório, no estúdio. Celulares, troque aqui a sua cartela vem do chegando, diário. Vem pra cá, troque vem pra mais econômica, preço baixo do dia. É, chegar e aproveitar, hein? Trabalhamos com todos os cartões de crédito até 10 vezes sem juros e no cheque pré para até 90 dias. Vale a pena, é, chegar e aproveitar, é aqui na mais econômica. Aproveite o sabonete Lux Juntas da Beleza, R$3,69. Calco Tênis Pebroel, R$5,99. Sabonete Francis, apenas R$89. É aqui, é na mais econômica, a farmácia da sua economia. É chegar e aproveitar. Não fique de fora dessa. Farmácias mais econômica, o ponto alto da sua economia. 30 milhões, vem a cena acumulada. Quem não arrisca, não petisca. Da segurança, não petisca. Vamos chegar, gente boa. É hoje o dia da Fast Photo. Quem que vai chegar, gente boa? Quem não arrisca, não petisca. Da segurança, não petisca. Vamos chegar, gente boa. Foto na hora, foto. Foto rápida na hora. Eu acho que eu já comecei com a fotografia social, acho que aí tem muito a ver com a história da minha família, né? Quer dizer, acho que marca muito minha mãe e minha tia pela preocupação com o outro, né? Fotógrafo vem ser solidário com a minha opinião, enfim, e a partir daí a gente fica amigo e eu vou aprender a fotografia com ele, né? Até hoje é um belíssimo fotógrafo e é o Júlio César Pereira, foi assim que eu comecei. Música.
uma coisa singular, né? O daguerreótipo foi uma coisa tão rápida, né? De 20 anos, e depois nunca mais ninguém fez, então acho que isso... É, e pouca gente conhece, já reparou? Muito pouca gente conhece, muito pouca gente já viu, né? Então acho que isso também desperta muita curiosidade. Tem que aceitar, ainda mais por ser uma oficina, e ainda mais porque dentro da oficina, dentro do festival, houve um carinho das pessoas, né, dos fotógrafos, tanto dos que fazem a oficina como dos que ministram a oficina, de fazer um perfil comigo. Eu acho que, no mínimo, isso aí coloca, assim, você tem que se botar à disposição para que esse perfil seja bem feito. O que eu disse é que, intuitivamente, eu não fico, eu estou tímido, né? E é bom também para a gente aprender, né? Como a gente deve respeitar quem você fotografa, né? Como é que esse processo de timidez, de aprender a se expor, ele é importante, mas ele deve ser respeitado quando a gente está atrás da câmera, né? Vai ser bacana, acho que o hippie merece um daguerreótipo dele, né? É, acho que toda pessoa bacana, assim, que tem uma importância para o mundo, assim, para as coisas, deveriam ter um daguerreótipo dele, sabe?